Vocês pensam que vida de motorista é fácil? É? Olha só o que aconteceu comigo aí, ó. Onde é que eu tô? Olha a situação desse carro. Nem subo nem desço. Olha como ele ficou. Na hora de virar. Não posso descer, cheio de buraco. E aí? Serve? Coisa tão séria. Ai. Vendo? A porta não consegue abrir direito. Subindo. Tá vendo? Agora vou esperar o menino chegar pra... A gente consegue tirar ele daqui.